Oi, pessoal, paz e música. Hoje nós vamos entoar o Salmo 112. Louvai o Senhor, que eleva os pobres. Louvai o Senhor, que eleva os pobres. Louvai o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor, agora e por toda a eternidade. Louvai o Senhor que eleva os pobres. O Senhor está acima das nações, sua glória vai além dos altos céus. Quem pode comparar-se ao nosso Deus? Ao Senhor que no alto céu tem o seu trono. Se inclina para olhar o céu e a terra. Louvai o Senhor que eleva os pobres, levanta da poeira o indigente e do lixo ele retira o pobrezinho, para fazê-lo assentar-se com os nobres, assentar-se com os nobres do seu povo.